Cuidado! A estrada é deserta e escura. E uma quadrilha de ladrões está à espera de quem será a próxima vítima a passar por ali. E justo aquela estrada foi a escolhida por um sacerdote para ali fazer suas orações. Pare aí! Passe a bolsa, já! Mas eu não tenho bolsa! Não quer passar a bolsa? Companheiros, amarre-no! Vamos levá-lo para o nosso chefe, Ferreol. Lá, eles se entenderão. Vejam só quem chega! Um padre? E que eu estava precisando me confessar. Senhor padre, ou me dá absolvição, ou passará pelo facão. Meu filho, um sacerdote não teme a morte. Só deseja cumprir a sua missão e levar os outros à salvação. Confessa-te, meu filho. Eu vos ouvirei. E Ferreol, depois de ter contado os piores e mais horríveis pecados, recebeu do padre este único conselho. Meu filho, quando fores assaltar alguém, repita apenas esta frase. Não queiras para os outros o que não queres para ti. As palavras daquele sacerdote penetraram tão fundo na alma de Ferreol que só conseguiu olhar ao sacerdote e dizê-lo com toda a força. Fora daqui! Fora daqui, sacerdote! Fora! Tudo estava preparado para um novo assalto. Todos os bandidos escondidos em seus pontos estratégicos esperavam o sinal de Ferreol para o novo ataque. Passa pelaquela estrada escura e deserta uma família de camponeses e no ponto determinado do assalto. Olham todos para Ferreol. Ele não dá o sinal e a família de camponeses passa tranquilamente. O que aconteceu? Nosso chefe enlouqueceu? Ferreol, por que não deu o sinal? E as palavras daquele sacerdote pulsavam em seu coração e em sua mente. Não queiras para os outros o que não queres para ti. Próximo assalto. Uma riquíssima e imensa mansão. Todos os bandidos preparados, esperando o sinal de Ferreol. E o sinal não foi dado. O que terá acontecido com Ferreol? Algo terá enlouquecido? Aquele padre atordoou a cabeça do nosso chefe. As coisas não podem ficar assim. Já faz dias que não conseguimos assaltar ninguém. Pois o sinal do ataque nunca é dado mais por Ferreol. Não é possível. Temos que dar um fim em Ferreol. Levaram a ele para a adega da mansão, aonde se colocavam vinhos e mantimentos. E lá o afogaram no barril de vinho. E lá ele ficou. Neste barril se afogou. E para o céu Deus o levou. Porque Ferreol soube cumprir o conselho que o sacerdote lhe deu em confissão. Não queiras para os outros o que não queres para ti. Por isso, até hoje muitas pessoas o consideram como São Ferreol. Peçamos ao anjo da guarda que sempre nos ajude a seguir este grande conselho. Não queiras para os outros o que não queres para ti. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria! E se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e ativar as notificações no sininho para não perder nenhum vídeo do canal. Comente e compartilhe com seus amigos e familiares.